Essa ideia de que a gente está a trabalhar. Pagava o que eu podia, pagava o melhor que eu podia. A mim não me... Epá, desde que fizesse aquilo que eu queria, está tudo bom. Olha os pés dos gajos. Isso que na calma um gajo pensa e engendra um esquema. A bateria já deu o pinote. O gajo disse-me agora. Olha a assinatura, olha aqui. Olha, olha. A assinatura do Luís Soares. Também assino a moral da porra.
dentro de uma hora. Sim. Hã? Só fazem 10 minutos e tem. Este amarelo. Branca. Branca, mas tem uma. Uma branca. Este é o céu branco. Thank you.
Epa! Palavras de vídeo já. Falta pouco para acabar. Ouviste? Ouviste? Daqui a uma hora já não há mais. Não há.
está no forno. Caramba, vou ensinar que isso vai. Está ali atrás. É pá, quase em 2 horas. Em 2 horas e pouco, quase uns 2.800 leis. Do forno, creio. Tem uma dureza espetacular.
Eu não sei se você está aqui. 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 E